Fala galera, beleza? Bom, informalmente falando de mais um vídeo. Dessa vez, galera, eu tô trazendo aqui pra vocês um vídeo de Warzone mais uma vez. Foi uma partida solo que eu peguei em live e mano. De verdade, tipo, essa partida foi muito boa. Foi muito boa. Foi realmente muito boa. Mas é isso, essa live eu fiz na Twitch, então se vocês quiserem, o link vai estar aí na descrição. Não esqueçam também que a gente tá com aquela parceria com o Tax e com a Rox. Os dois links vão estar aí na descrição. E é isso. Se inscrevam aqui no canal, deixem seu comentário se vocês gostaram do vídeo. E se vocês tiverem algum tipo de coisa que vocês queiram ver. E a gente se vê no próximo. E a gente se vê no final do vídeo. Valeu! Kate in the safe zone. Nossa. Vocês viram onde o cara tá? Opa! Enemy UAV overhead. Otário. Nossa. Toma. Toma. Meu Deus. Otário demais. Nossa, nunca mais campera. Surprise, motherfucker. Opa. Opa, eu não vou ali não, nem fudendo. Mano, olha o jeito que. Mano, tu não tá na frente. Tu não tá jogando nenhum tipo de campeonato. Olha o jeito. Mano. É eu e o cara. Nossa, estão, né? Let's go! Eu sou um cara que tem bastante loot pra mim. Voltei quase full loot, família. Let's fucking go. Let's go. Mais um, nice. Nossa. Let's fucking go, boys. Cara, eu tô jogando solo, velho. Jogar solo é basicamente você dar a sua vida 100% do tempo, senão você morre. Se eu vencer essa solo, irmão, vai ser foda. Vai pro YouTube, com certeza. Agora eu vou jogar um pouquinho mais safe, porque eu, né?
Caralho, mano, eu tô muito concentrado, irmão. Carai. Eu tô tremendo. Mano, atira nesse maluco. Tá, tem um cara ali. Movement! Embaixo. Tem três. São os dois que estão ali, mas... E eu? Não! Acabou? Acabou.